Não é que a mesa vai mais. Matando nada. Eu vou jogar o Não, nem eu. Os caras falam baianinho, né? Bora já baianinho. Ó, o senhor. O senhor da filmagem. Aqui, senhor da filmagem. Aqui tem um ou dois? Vamos falar. Dois. Dois aqui? Esse aqui, o prato maior. Qual coisa que tá? Depois eu quero essa filmagem do baianinho errando as bolas, viu? Viu, senhor? Depois eu quero essa filmagem do baianinho errando as bolas. Como bem, bro? Ô, baianinho! E eu vou esperar o senhor pra nós jogar, até marcar. Oh! Não, senhor da filmagem. É só parar a mesa. Senhor da filmagem. É só parar a mesa. Mário 2! Tá matando.
esperar o Fabinho chegar, você meteu o gol, Fabinho. Ah, não acredito! Agora é 7 horas, moço. A bola é 7 horas agora? Agora é 7 e meia, no máximo. A bola é 10 horas. Tá vendo a bola? Eu vou